Salve, salve galera, chefe aqui na área para mais um vídeo com vocês e vamos continuar aqui, né? Vamos ver o porquinho aqui, falar com o porquinho. Hey Ruben, find any clues? Ele é um porco, mano. Como que você quer que ele encontre alguma coisa? Vamos ver, Olivia. We're in the temple of the Estamos no Order of templo the da ordem da Stone. pedra, o templo de The verdade da Order's ordem. actual temple. Who'd have thought it, huh? Quem diria? Bunch of small towners like us wrapped up in an adventure like this. Yeah, it's pretty insane. É uma loucura, só espero hope we all come out the other side in one piece. É, vai, agora tem que colocar um amuleto aqui. Até eu coloquei um amuleto agora. Será que tem mais alguma coisa pra cá? Ah, tem uns interruptores, vai ligar a luz, quer ver? Será que tem que puxar tudo? Tá, é meio que uma charada então. Tá. Não, liga isso aqui de novo. Como que é que faz isso? Pera aí. Rapidinho. Como que faz isso? Como fazer isto? Ó, oh, tem um verde. Agora. Cara, vai ter que alguém ficar desligado, mano. Você entrou na minha conta? Vai, como faz esse negócio aqui? Como faz? Como faz? Deixa eu ver isso. Olha lá, tá desligando as luzes aí, ó. Agora falta só mais um, só mais um. Tá, deve ser. Este. Não, não é não, não é não. Ele apagou. Acho que tem que deixar todas ligadas. Deixa eu ver isso. Não, foi esse. Deixa eu ver onde é o último. Não apagou tudo. Então deve ser esse aqui. Não é. Vamos tentar. Como que faz essa merda, velho? Que merda, galera! Oh, foi! Do nada, te chutei. It's absolutely incredible. É absolutamente incrível. É. How did they build this? Okay. Now I'm significa as cores. Deve ser um sistema de rastreamento. This looks like some sort of tracking system. It's the order. It's showing where they are right now. Look, we don't know enough about how this thing works. Maybe the amulet only tracks them when they're on the surface. Or maybe it doesn't work when they're in the nether. We have to go off what we do know. Ei, então tem dois ali. Está tentando nos mostrar algo. Temos que parar ele. There are only two lights on that map. If there are only two heroes left, then we know what we need to do. Petra's relying on us. That Witherstorm is still out there. We know that Gabriel was trying to tell us something. We've got to find the Order of the Stone. But there are only two lights. There are only two members of the Order left. He said Sorin was missing. That leaves Magnus or Elagard. Let's head out. I'm not going with you guys. I have to stay here. If I know Petra, she's probably doing everything she can to find this place. She's still out there. She has to be. We might need your help out there. You should come with us. No.
You don't need me. This is where I should be. If there's even a small chance she's alive, I have to stay. Go. Get help. I'm gonna focus on making this place safe before nightfall. This temple is pretty big, though. If we're gonna have a chance at fortifying it, I'm gonna need some help. If, maybe one of you guys can hang back with me? Sounds like Olivia will have you totally covered while me and Jesse are out finding Magnus. Finding Magnus? You really think that's how it's going to go? We need Elagard. She's the world's greatest engineer. She'll figure out a way to stop that thing. We're trying to destroy it. And when it comes to destruction, Magnus is the master. You're a smart person, Jesse. Obviously, the smart thing to do is to go get Magnus. I think Axel meant Elagard there, Jesse. King Willigard? I don't think I did. Pretty sure Axel meant Magnus. Jesse, the point is, you should be going to Elagard's. It's the clear choice to make. You've got to come with me. You're my best friend, Jesse. It's you and me. Like always. Think about it, Jesse. This is more of a gut call. We need to make sure we get this right. We're not going to get a second shot at this. Whatever decision you make, I'll be cool with it. Really? As long as it's me. Come on, Jesse, this is... Get ready to roll, Axel. We're gonna go find Magnus. Let's do this. Olivia, you stay here with Lucas and get the place ready for when Petra comes back, okay? Ah, se eu fosse no outro, então ela ia comigo, então, né? I'll take it. É, deve ser isso. Guys? Ah, pessoal. Ih, o bicho. Não. Não. Cadê o Gabriel? Gabriel. Gabriel! Please hurry. Ok, vamos ver. Será que a gente acabou? Por aqui é. A seguir em Minecraft Starvold. Bom, é isso, galera. Acabamos com a Jesse série. And eu acho. Não, acabou não. To the Nether, intent on finding Magnus, acabou. The rogue, and find themselves in a kingdom sim, of chaos, em um reino de caos. Full of dangerous people, cheio de with pessoas poor perigosas com pouco controle. And some deadly harmonies. While the great storm grows, enquanto a grande tormenta cresce, consumindo tudo em sua raça, o tempo está esgotando para nossos... Você mandou bem. Ah, calmaria. Você resgatou Lucas e a visão. Você tentou resgatar Petra ou Gabriel. Você resgatou Lucas. Você impediu que Lucas saísse do abrigo. Aham. Uhum. Vamos continuar. Atualizar isso. Episódio 1, a Ordem da Pedra. Bom, isso, galera. Eu já falei, né? Eu gravei tudo num dia só. Então, se o primeiro vídeo lá bateu 30 metas de 30 likes, eu vou trazer isso aqui pro canal. Bom, é isso. Deixa aí o like aí. Se inscreve aí embaixo. É nóis, valeu e fui.